Boa noite a todos e todas. Vamos dar início agora a mais um bate-papo com a professora Carmen Gabriel. Esse é um projeto de extensão, bate-papo sobre ensino de história, que está sendo promovido pelo LAPEIS. Está sendo promovido pelo LAPEIS da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri. Estamos com alguns probleminhas aqui de conexão, né? Acontece, mas vamos tocar o barco. Boa noite Isso a aí. todos e todas, e seja muito bem-vinda, professora, e muito obrigada por aceitar o nosso convite. Prazer é meu. Então, boa noite a todos e todas, boa noite, professora Carmen, Vitória. Vitória, fique tranquila, né? Acho que todos nós, o Brasil inteiro, a gente vem repetindo isso aqui nas nossas lives, estamos vivendo esse desafio do digital na prática. Então, vamos resistindo, vamos mantendo aqui a nossa conversa, que a professora Carmen também se sinta acolhida, se sinta muito bem recepcionada. Sou suspeita para falar da Carmen, professora que me orientou, né, minha coordenadora do PIBID, quando eu fui bolsista do Programa de Iniciação à Docência, me orientou também na pesquisa do mestrado. Uma pessoa bastante engajada na área de educação, que luta, né, Carmen, as brigas, os combates necessários em prol da educação. Eu apresento a professora, ela tem doutorado em educação pela PUC-Rio, é bacharel e licenciada em História pela Universidade Federal Fluminense, com a pós-graduação em Estudos do Desenvolvimento pelo Instituto de Estudos e Desenvolvimento de Genebra, e mestrado em Educação pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro. Ela realizou o pós-doutorado na Universidade de Ciências Humanas de Lille, na França, com apoio da CAPES. Então, professora Carmen, seja bem-vinda, passo a palavra para você. A gente provavelmente vai contar com a ajuda aqui do professor Marcos Bonfim, que já esteve com a gente como convidado e está sempre disposto aqui a nos ajudar, né, a conduzir as conversas quando uma de nós não pode estar ou quando a gente tem problemas técnicos. Tem sido um grande parceiro, um grande colaborador, e já já ele vai estar aqui com a gente. Como você já nos conhece, professor, então fique bem à Me sentir vontade. em casa. Então, bom, boa noite a todos e a todas. Quero começar agradecendo o convite da Marcela, agradecendo o convite da Vitória, né, para estar nesse bate-papo, né? Eu acho que o nome já dá uma informalidade, que já me identifico logo de saída, quem me conhece. Eu acho que é uma iniciativa bem bacana. Como disse a Marcela, a gente está vivendo em tempos inéditos em que o digital se impõe e que a gente tem que realmente, né, de alguma forma nos reinventar e ficar aqui encarando a gente nessas lives, olhando a gente, o que é um trabalho doloroso. Bom, eu queria começar um pouco, né, explicando talvez o porquê da escolha do título. Quem me conhece sabe que eu adoro o título, e quando me pediram, a Marcela me deixou muito à vontade de escolher a temática que eu gostaria de falar, ela mais ou menos explicou as linhas gerais, e eu pensando, né, como vocês estão aí no cartaz, né, que foi divulgado, a ideia era hoje conversar, trazer para você aqui algumas reflexões ainda bastante preliminares, né, porque não é um pouco uma, não é a temática que tem de alguma forma atravessado, marcado a minha trajetória acadêmica, a discussão das afetividades, a temporalidade mais um pouco, mas eu pensei em trazer hoje alguns elementos, algumas reflexões que eu diria ainda bastante preliminares. Caiu? Vocês estão me ouvindo? Está tudo ok? Minha imagem desapareceu. Tudo ok, Carmen, perfeito. Algumas reflexões sobre essa temática, né, que eu chamei de afeto e temporalidade, que é articulações do ensino de história. Então, eu gostaria de começar um pouco justificando ou contextualizando por que que eu, né, de alguma forma, tenho me preocupado, tenho me debruçado sobre essa articulação entre afeto, vamos dizer assim, e no caso aqui eu trago a dimensão da temporalidade, mas como você vai ficar um pouco cada vez mais claro na minha fala, eu vou tentar ser o mais breve possível para abrir espaço para o diálogo, que eu acho que esse é o objetivo de um bate-papo, é um pouco essa relação entre afetos, né, e o ensino, no ensino de história, entendendo o ensino de história como um ensino também de uma disciplina, né, que tem uma relação estreita e que deve ter, no meu entendimento, eu sempre defendo isso, com a ciência histórica. Então, ele surge esse tema, eu diria, da convergência de uma situação de incômodo, talvez de indignação, como sujeito, né, vivendo, mergulhado nesse presente, e um pouco os interesses de pesquisa, né, que eu venho desenvolvendo lá no GSEC, que é o Grupo de Estudos, Conhecimento, Currículo e Ensino de História,
na convergência dessas duas, de um incômodo, indignação e de interesse de pesquisa, né? Em relação ao incômodo, primeiro, né? Quais seriam os meus incômodos, as minhas indignações para entender a pertinência, a importância desse tema, né? Que eu diria o tema que envolve a questão da afetividade, né? Que não é um tema que vem sendo trabalhado, inclusive, por outros pesquisadores da área. Eu estou sendo assim, estou entrando num Saara que já vem sendo explorado, né? Eu muito humildemente começo a pensar questões que já estão sendo desenvolvidas aqui no campo do ensino de história, muito pela discussão dos temas sensíveis, eu volto a isso daqui a pouco, mas é um pouco essa indignação da própria conjuntura política na qual nós estamos mergulhados, né? Que temos revelado, eu diria, um lado sombrio, né? de um povo, de uma nação, a nossa nação, né? Eu falo do recrudescimento dos conservadorismos, de emergências de práticas fascistas, ameaças constantes e permanentes, né, verbais, violentas, contra as instituições democráticas, contra os povos, né, os povos negros, os povos indígenas, as populações LGBTIQ+, enfim, contra as mulheres, explicitando de uma forma muito crua, né, eu diria, esse racismo estrutural, essa ignorância, essa falta de empatia ao outro, e essa dificuldade de viver em meio à diferença. Então, me parece que nosso presente, né, tem nos revelado um lado sombrio que a gente vê dia a dia, né, veiculado pelas mídias e veiculado, enfim, por todos os canais possíveis, e nos espantando, né, que nos causa não só um estranhamento, mas nos causa principalmente, eu acho, tem que nos causar pelo menos indignação em uma situação de desconforto, né, de incômodo. Então, eu acho que o que eu queria chamar a atenção, do que eu estou me referindo, esse lado sombrio, acho que é importante, né, deixar claro, é que vai além de uma discussão que a gente já tem no ensino de história, né, eu diria que já é clássico, né, que seria um ensino de história muito pensado em termos de combate às desigualdades sociais, à injustiça social. Nós estamos falando, então, desse outro lado, desse lado que vem se acrescentar, ainda tornar mais urgente, né, a gente repensar de alguma forma, isso nos faz repensar, quer dizer, isso que eu estou colocando aqui, esse panorama, né, sombrio que nós estamos vivendo, nosso papel como formadores e como professores de história, principalmente. Né? E sem pretender, né, não estou aqui querendo reforçar nenhuma tese que tem circulado muito aí no nosso campo, né, no campo educacional como um todo, mas também no de história, uma tese que talvez reforce muito uma ideia de responsabilização dos professores por todas as mazelas das escolas, do sistema educacional, longe disso, né, quem me conhece sabe que não é disso que eu estou falando, mas um pouco, eu acho que cabe esse questionamento, né, do nosso papel como nossa disciplina, né, da educação básica, como professor de história da educação básica, qual é a nossa contribuição para a formação do que a gente diz sempre, né, isso é quase um mantra na nossa área, cidadãos críticos, seja isso que for, né, como a gente queira nomear, subjetividades críticas, rebeldes, não importa o nome, mas que, de alguma forma, nos ajude, nos contribua para pensar na produção dessas que não perpetue, pelo menos, né, uma produção, um ensino de história como um espaço de produção de subjetividades, identidades, mas que não perpetue justamente essas subjetividades fascistas, intolerantes, racistas, homofóbicas. Né? Eu acho que nós temos a obrigação de, como professores, né, do lugar que nós estamos, a responsabilidade que assumimos, inclusive na formação, né, a partir da universidade pública, de pensarmos e questionarmos sobre isso. Então, a minha ideia aqui é trazer, né, fazer esse incômodo, né, desses indícios, dessas pistas que estão aparecendo, algumas lições, né, eu diria, lições do nosso presente para repensar a nossa prática docente, né, tanto como formadores, como professores de educação básica, formadores de professores de educação básica. Então, eu pensei em uma pergunta que poderia traduzir um pouco esse incômodo, e seria... Poderia estar formulado dessa maneira, em quais narrativas de brasilidade, e eu vou explicar por que eu uso isso, eu poderia dizer em qual conteúdo de história, mas eu prefiro fechar e reafirmar esse termo, em quais narrativas de brasilidade investir em nossas aulas de história que contribuiriam, que poderiam contribuir para outras subjetividades, para a produção de outras subjetividades, né, que seriam plurais, é óbvio, não estou aqui buscando, né, nenhuma homogeneização,
em uma conformação, num pensamento único, mas subjetividades que pudessem convergir, e eu acho que esse é um grande desafio nosso, quer dizer, essa pluralidade, essa diversidade, mas que poderiam convergir na defesa de uma ética, né, pautada no respeito pela vida, pela integridade física, cultural, simbólica, né, principalmente desses povos, né, colocados em posições subalternas, uma ética da construção de um comum com um princípio político. Então, eu acho que esse é o grande desafio e que qual é o papel nosso como professores e como professores de história. Enfim, eu trago aqui, inclusive, uma citação de um colega que eu gosto muito, né, que vocês devem conhecer, que é o Durval Albuquerque Júnior, e ele diz, num livro que ele escreve em 2012, que a história serve para produzir subjetividades humanas, para humanizar, para construir e edificar pessoas, para lapidar e esmerilhar espíritos, para fazer de um animal um erudito, um sábio, um ser não apenas formado, mas informado, de um ser sensível, fazer um ser sensibilizado. Então, na esteira dessas reflexões, e tem muita coisa no campo já sendo produzida sobre isso, é que esse incômodo está pautado. Em relação a outra dimensão que explica por que eu quero falar do que eu quero falar hoje, tem a ver com meus interesses de pesquisa. Né? Aqui eu tenho o prazer de estar com a Marcela e com o Marcos, né, que estão lá, Marcela já não mais, mas está sempre ligada a gente, mas o Marcos, oi Marcos. Um pouco no sentido de o que a gente vem trazendo, o que seria a marca do nosso grupo, né, que tem dentro dessa interface de currículo com o ensino de história, o que a gente tem tentado, de alguma forma, trabalhar, quer dizer, eu digo que é persistente, insistente, que está sempre ali sendo reatualizado, que é justamente sobre a questão da produção, dos processos de produção do que a gente poderia chamar de um conhecimento histórico escolar, né? Essa matéria-prima de vocês, professores, na sala de aula, isso com que aquilo que para alguns é reduzido à palavra conteúdo, para outros são habilidades, competências, valores, não importa, isso que a gente chama de conhecimento histórico escolar, que é uma alquimia, né? uma articulação de vários saberes. Mas, enfim, essa é uma preocupação cada vez, né, essa é uma preocupação persistente há mais de 10 anos no grupo, e cada vez mais vem articulando também com uma questão sobre a formação, esse sujeito que se relaciona com esse conhecimento, seja do lugar do docente, ou seja, do lugar do licenciado em história, seja do lugar do aluno da educação básica, né? E um pouco pensando, então, o que a gente entende como formação, como, né, como sentido mesmo de docência na área do lugar do professor de história. Então, assim, o que eu trago aqui é muito... Eu vou rapidamente passar por algumas, eu diria assim, algumas apostas, alguns princípios que eu diria que o grupo vem defendendo nas suas pesquisas, nos seus estudos, nas escolhas das nossas interlocuções teóricas, para depois entrar um pouco na discussão, né, da como é que eu penso possibilidades, caminhos, né, eu estou dizendo que são realmente fios já que eu acho que merecem ser puxados nessa meada aí do campo de pesquisa do ensino de história. Então, o entendimento de conhecimento histórico escolar, né? Isso não tem consenso, e eu acho ótimo que não tenha consenso no campo, né? No campo que eu digo, no campo de pesquisa, ensino de história, mas a gente trabalha com reconhecimento da especificidade epistemológica do conhecimento histórico escolar. O que eu quero dizer com isso é que essa matéria-prima, né? Isso que vocês ensinam como matéria, como disciplina, história, na educação básica, ela tem uma produção e uma configuração própria, né, diferenciada daquilo que a gente chama de uma história acadêmica, de uma história, né, de produtos de pesquisa, o que não quer dizer que ela esteja desvinculada e que não dialogue com essa história, mas ela tem características, tem marcas muito específicas, né, porque é uma história que tem que trabalhar com... Eu estou perdendo vocês? Eu estou aí? Porque de repente cai, parece que cai para mim. Desculpa. Tudo certo, Carmen, tranquilo. Então, essa história, esse conhecimento histórico escolar, ele traz essa marca, né, do que é escolar, do entendimento do que é escolar, isso traz, então, formas de entendimento e compreensão desse conhecimento, que eu não vou me estender muito aqui, mas a gente trabalha com esse reconhecimento, com essa especificidade, né? Ser professor é entender como se produz esse conhecimento, né? Por processo de seleção, de elaboração didática, de reconfiguração de narrativas. Nós temos um público, né? Nós temos que pensar, né, a intencionalidade, por que nós estamos lá na escola falando com esse público, quem é esse público, quem é esse sujeito, quem é essa juventude, quer dizer, nós temos várias variáveis que um pesquisador de carreira não necessariamente traz ou não traz com a mesma força, com o mesmo recorte, com a mesma ênfase. Então, esse é um papel importante. O entendimento também
do papel, e a gente aí entende isso, quer dizer, são escolhas, né, que a gente tem argumentos para sustentar do ponto de vista teórico e cada vez mais empírico, pelo tratamento empírico das pesquisas do grupo, mas que teriam duas lógicas ou dois processos, eu vou falar de lógicas, instituintes do pensamento histórico. Aí eu estou falando do pensamento histórico, tanto o pensamento histórico fruto de pesquisas acadêmicas, né, da ciência histórica, como o conhecimento escolar, que seria a lógica da temporalidade ou das temporalidades, e a lógica da diferença barra identidade, ou identidade barra diferença. Eu vou deixar dessa forma por enquanto, embora a gente saiba que possa ter desdobramentos outros, né, quando a gente fala sobre isso, na construção do pensamento histórico. Então, história, se tivesse que definir, né, dentro do conjunto das ciências humanas, é uma área do conhecimento que mobiliza necessariamente essas duas lógicas o tempo todo, né, a lógica das temporalidades e a lógica das identidades e da diferença. Um outro aspecto importante, em consequência disso, é um pouco a centralidade ou assim, a importância que é atribuída no nosso grupo a uma categoria que nós chamamos, que é a narrativa, né, a narrativa histórica, como uma ferramenta importante para entender como essas duas lógicas se articulam na constituição, na produção desses conhecimentos, né? O termo narrativa aqui é entendido como uma metonímia, né, como era utilizada a narrativa linear, eurocêntrica, bastante combatida, né, nos anos, até os anos 80, 70, pelo próprio campo da pesquisa em ensino de história. É a narrativa como estrutura de pensamento mesmo, como estrutura do conhecimento histórico. Então, assim, o conhecimento histórico, ele tem uma inteligibilidade narrativa que a gente precisa entender, né? Isso também tem vários, né? E aí, tanto Ricoeur, Husserl, Haddon-White e outros, Jenkins, enfim, vários outros autores que trabalham com essa perspectiva do conhecimento histórico. Conhecimento histórico é o que a gente ensina, na verdade, são narrativas históricas, né? Eu vou voltar um pouquinho mais adiante. Um outro aspecto que eu não poderia deixar de dizer aqui, que a gente tem marcado como aposta, é a defesa de uma escola, né, claro, pública, que assuma o compromisso com o ensino da história, mas que esse ensino e aprendizagem desses conteúdos históricos esteja no domínio do verdadeiro. Isso me traz, talvez, uma preocupação nesse debate, que é justamente não trabalhar de forma dicotômica, vamos tentar trabalhar aqui, né? A ideia da afetividade de um lado e a ciência do outro, né? Então, assim, a história que nós ensinamos, ela tem que levar em consideração toda uma discussão e um diálogo com a ciência histórica, né? Com a ciência, e hoje cada vez mais essa afirmação ela é necessária, né? Nós estamos vivendo aí também um momento, né, em que os próprios responsáveis políticos desse país defendem muitas vezes, né, por exemplo, que a Terra é plana, um discurso anti-intelectual, não é intelectualista, né, porque isso realmente não é, tem que ser contra mesmo, mas é anti-científica, anti-ciência, né, e eu acho que a gente tem que afirmar também essa dimensão científica do conhecimento histórico. E, enfim, a gente tem operado com a ideia de conteúdo, né, que é a palavra conteúdo hoje, principalmente com o assunto que eu vou trazer aqui, quer dizer, com recorte, mais do que um assunto, um recorte que eu vou trazer aqui, que seria os temas sensíveis, né, a dimensão da afetividade, essa palavra, então, ela cada vez mais ela vai, muitas vezes, reduzindo, né, a uma carga muito negativa, e a gente tem trabalhado no grupo a possibilidade justamente de uma reabilitação desse termo, né? Dentro da perspectiva que eu falei anteriormente, né? Da importância de marcar esse lugar da escola como lugar da articulação da ciência, da cultura e da arte, é importante que a palavra conteúdo e conteúdo histórico, né, não seja deixada de lado, né? Ela precisa começar, de alguma maneira, diria, retomar essa discussão sem cair, né, sem escorregar nem em perspectivas, diria, conteudistas, né, nem conteufóbicas, como fala o Alfredo Veiga Neto. Eu acho que esse é um tom que a gente precisa encontrar ainda no próprio campo, nosso campo de pesquisadores e professores de história. Rapidamente ainda, é o entendimento então, de um professor de história, porque eu estou, de alguma forma, dizendo, não estou dizendo que essas definições são definições absolutas, definitivas e engessadas, são as nossas apostas, são as nossas formas, nossas, que eu digo lá no grupo, de entrar nessa discussão. Então, assim como eu elenquei aqui muito rapidamente, né, essas dimensões que a gente, né, trabalha no grupo para pensar o conhecimento histórico escolar, quando a gente pensa no professor, na docência, a gente também tem algumas marcas que eu gostaria, algumas defesas e apostas que eu gostaria aqui de explicitar muito rapidamente.
A primeira é pensar a docência como profissão, parece óbvio, né? Mas sabemos que não é. Muitas vezes é bico, muitas vezes é missão, né? Voluntarismo, e a gente quer trabalhar muito essa ideia de profissão, e que é uma profissão que estabelece na sua própria, no seu próprio fazer, no seu próprio entendimento possível, uma relação muito singular com o conhecimento, né? Essa é uma definição possível, não é a única, mas que a gente defende, que eu acho que ela é potente para trabalhar o que a gente quer trabalhar aqui hoje. É uma profissão também que se inscreve na lógica do cuidado de si, do outro. Eu acho que isso traz também essa dimensão de abrir a possibilidade da dimensão do afeto, que é fundamental, cada vez mais tenho reconhecido isso. Entender esse professor como um professor que é um sujeito do conhecimento, né? Eu disse aqui, eu acho que ser professor é, de alguma forma, e da medida do possível, né, estabelecer uma relação produtiva com o conhecimento. Produtiva no sentido de fecunda, no sentido de apostar, né, nesse conhecimento como algo libertador, embora a gente possa também discutir sobre essa palavra, eu acho que a gente tem que pensar também que ele é um sujeito, esse professor, de desejos, de demandas, né, demandas no sentido político, como a gente tem trabalhado. Então, ser professor é estar, de alguma forma, mobilizar essas várias subjetividades. É um pouco nisso que a gente tenta trabalhar e, por definição, pelas próprias interlocuções teológicas que nós temos feito, né? Ninguém é professor, como assim, ninguém é aluno, né? Ninguém nasce feito professor, nasce aluno, e mais do que isso, ninguém é professor previamente sem estabelecer uma relação com o outro, com o aluno. Então, a gente, na verdade, nós nos tornamos em permanência professores em meio a uma relação, né? Essas relações variam, né, de ano para ano, mesmo ano, em função das turmas, em função das empatias, em função, né, dos sujeitos, daquela articulação, né, de sujeitos e individualidades, demandas que se encontram na sala de aula de história. Então, essa ideia de nós estarmos sempre nos tornando, né, professores e nos tornando alunos na relação, e tem algo importantíssimo que eu tenho sempre defendido, que a gente não pode esquecer, é que ela se faz via a dimensão do conhecimento. E, por fim, né, para a gente entrar no que eu quero falar, rapidamente, que a gente pode depois desenvolver na discussão, é que o professor de história, o professor em geral, mas o professor de história, ele é muito, acho até assim, percebido, né, não é à toa, né, que nesse momento nós estamos vivendo sombrio, como eu falei anteriormente, né, onde aparecem as escolas sem partido, somos acusados de doutrinários, doutrinadores, enfim. Ele tem uma... O professor de história está na mira, né? Não é à toa, porque nós trabalhamos com dimensões, né, extremamente importantes, e de alguma forma, a gente produz, né, e mobiliza subjetividades, né, o tempo todo nos contextos de ensino-aprendizagem, né? Por meio da socialização dos conhecimentos, por meio dos conhecimentos que nós trazemos como matéria-prima na sala de aula, enfim. E aí eu acho que é importantíssimo, né, a gente tentar, e esse é o meu desafio aqui, por isso que eu coloquei o nome, né, no título Afetos e Temporalidades, de começar a pensar caminhos tanto teóricos, né, conceituais, também como empíricos, ou seja, como tratamento empírico, de, né, nas pesquisas e nos estudos que nós desenvolvemos, de pensar simultaneamente, né, termos como aprendizagem de conteúdos, não aprendizagem no sentido de aquisição, né, mas como sentido de respostas, e a gente tem um autor maravilhoso com quem a gente trabalha, que é o Biestar, que fala sobre isso, e a produção de subjetividades, né, e aí a formação desses cidadãos, dessas subjetividades que eu falei lá acima, são subjetividades rebeldes e não subjetividades, como a gente viu, que ainda, né, podem existir e que, de alguma forma, habitam, né, nosso planeta Terra ainda hoje, que são, nós, pelo menos eu e acho que a grande parte aqui, são sensibilidades que a gente não quer compartilhar. Bom, então, a partir dessas considerações preliminares, eu estou com quanto tempo, Marcela? Por favor, me tenho quanto tempo ainda para eu poder agora... Eu falei já há quanto tempo? A gente está em 25, quase 25 minutos, Carmen. Pode falar, então, se tá. Você quiser, puder concluir, caminhar para a conclusão, apesar da gente saber que não se conclui aqui agora. Tá, eu vou falar a gente mais poder ir abrindo 5, 10 minutinhos para trazer, tá? E a gente abre para a discussão, pode ser assim? Combinado. Então, com essas considerações preliminares, ou seja, incômodos, né, interesses de pesquisa, em linhas gerais, trabalhei um pouco o que eu...
o que eu acho importante, que a gente tem trabalhado lá, é a ideia como eu vou articular, então, esses dois termos. E aí, afeto, né, o entendimento de afeto, como é que eu vou trazer esse entendimento de afeto? Não vai dar tempo a gente discutir aqui muito conceitualmente, depois, no decorrer do debate, isso pode voltar. Mas um sentido de afeto é aquilo que nos afeta, né? De alguma coisa que desloca, que não necessariamente, porque a gente, quando fala afeto, a gente remete ao emocional, ao não racional, né? A dimensão contrária ao que seria o cognitivo, o racional. Então, eu quero tentar sair desse esquema binário, dicotômico, e pensar essa relação de outra maneira, né? Pensar afeto no sentido de como a gente pode afetar o outro, né? na nossa aula de história, como a gente consegue, de alguma forma, né? Produzir reação, resposta nesse outro que os faça pensar sobre si mesmo, sobre a sua própria história, sobre a sua própria narrativa, né? Para poder justamente se situar no mundo em que vive. Essa dimensão do afeto é justamente, tem muito a ver com o entendimento de aprendizagem como resposta. Ou seja, a gente, numa aula de história, a gente mobiliza, né? E não é à toa que a história ela trabalha não só com a dimensão do domínio verdadeiro, mas também com o domínio do axiológico, dos valores, né? A própria disciplina ela emerge, né? Para dar conta de uma identidade nacional, da construção e a reconsolidação de uma identidade nacional. Isso é muito forte na nossa área. Então, assim, como é que a gente pode trabalhar essa dimensão do afeto sem cair nessas dicotomizações aí que eu falei anteriormente? Né? Subjetividade, objetividade, razão, emoção, enfim. Bom, e para isso, a gente tem apostado lá no grupo que, para a gente conseguir trabalhar isso de uma forma não dicotômica, é preciso a gente, de alguma forma, se deslocar, ou pensar, construir novas perspectivas para ver, né, para ler esse campo, para ler a prática pedagógica, para entender o que é sujeito, o que é pesquisa, o que é conhecimento, o que é história, enfim. E não me parece, né, que o que está sendo hoje no Pesquisa do Ensino de História sendo nomeado como temas sensíveis, tem feito essa proposta de alguma maneira, né? De tentar construir uma forma de trabalhar, de pensar o ensino dessa disciplina um pouco desconstruindo, desestabilizando algumas narrativas, né, hegemônicas, hegemonizadas até a época recente, mas ainda muito presentes, que circulam no campo, ou, né, eurocêntricas, enfim. Esses temas sensíveis, eu gostaria de trazer aqui, e para mim o que é importante aqui é a gente tentar trabalhar com a ideia de temporalidade, porque temporalidade eu estou trazendo aqui como um elemento, lembra que eu falei, se ele é instituinte do pensamento histórico, quando trabalho e me preocupo como professor de história com a ideia de temporalidade, eu estou com um diálogo constante com a ciência histórica. É esse link, né, não é um conteúdo específico que também poderia me permitir, por exemplo, se eu quero estudar, ensinar a revolta dos malés, eu estou necessariamente como professor fazendo um link, preciso fazer essa articulação com o conhecimento histórico, que tem sido produzido como pesquisa, né, no debate historiográfico, na teorização histórica, sobre essa narrativa que envolve a revolta dos malés como um acontecimento. Eu estou falando aqui de um outro aspecto, que é o aspecto desse elemento tempo, né, como um elemento que me coloca como professor de história, né, necessariamente como um professor que dialoga já com as questões do debate, da teorização da história, principalmente no recorde das temporalidades. Então, quando a gente fala dos temas sensíveis, na verdade, a gente está também trabalhando a discussão da temporalidade, porque se a gente ler tudo que a gente tem dito sobre os temas sensíveis, uma das discussões é que eles trabalham com temas, eles vêm discutir a própria noção do presente, né? Historicamente, a gente vivia, tradicionalmente, eu diria melhor do que historicamente, há uma perspectiva do que a gente ensinar história, ensinar o passado, né? Nós não podemos entrar em situações polêmicas do presente, dos espaços públicos, e hoje isso tudo está sendo muito questionado, desconstruído, e isso tudo está sendo desconstruído, repensado e proposto outras possibilidades dentro de um debate historiográfico que o professor de história precisa ter também, né? Eu acho que é importante ter essa possibilidade desse diálogo. Então, pensar isso, né? Se a gente justamente pensar o ensino de história, pensar com que temporalidade, com que indignações do presente, eu vou colocar dessa forma, eu vou buscar, né, eu vou visitar esse passado, e um passado que para alguns autores, né, como tem trabalhado o Fernando Schaeffer e o Newton, um passado vivo, eu vou trazer para cá, que ainda resiste, que não quer passar, que insiste, né, e eu estou falando, por exemplo, de racismo, eu estou falando, né, que articula com a escravidão, o tema das ditaduras, enfim, vários outros temas, né, de migrações, enfim, tem vários temas que são considerados sensíveis, justamente porque são passados que não passam, são passados vivos. Então, você vê que a ideia da relação passado e presente aí já traz uma outra dimensão que eu acho que a gente precisa, como professor de história, estar trabalhando. Não vai dar tempo de falar, né, muito sobre isso, mas eu queria chamar a atenção que, quando a gente fala disso,
né, do lugar do professor de história, quando a gente diz que passados, então, eu vou visitar, que passados vivos eu vou enfrentar no meu, como conhecimento histórico que eu quero ensinar meus alunos, eu trabalho sempre com três dimensões. Eu só queria desenvolver um pouquinho mais da primeira, porque não vai dar tempo, depois se um debate vier aqui. Uma dimensão, quando eu, como professor, eu seleciono meu conhecimento, eu seleciono as minhas narrativas históricas, de uma forma mais ou menos ciente, explícita, né? Mas eu sempre seleciono por vários critérios. Esses critérios são também políticos, também são ideológicos, também são científicos, são um conjunto de critérios que eu seleciono as narrativas. As formas de, a outra dimensão é a forma de pensar esse conhecimento selecionado. Então, a relação que eu entendo com o que é aprendizagem, o que é avaliação, o que é, como é que o aluno tem ou não acesso. E, por fim, as várias metodologias que eu poderia mobilizar para trabalhar nessa perspectiva de outras temporalidades. Em relação, então, às outras temporalidades, eu diria que a gente, o que precisaria ser discutido, e nós não vamos ter tempo aqui de eu falar, mas eu gostaria, se vocês me permitirem, me darem a oportunidade, eu falo no debate, que eu acho que fica mais rico, é entender o que eu chamo de temporalidade, o que nós podemos chamar de temporalidade, né? Eu diria que os PCNs, talvez, né, porque não vamos nem falar em BNCC, né, que são, eu acho que a primeira versão, acho que foi uma versão bastante ousada em relação a isso, e talvez por isso, ou necessariamente por isso, foi tão combatida, né, pelos próprios historiadores, mas é que a temporalidade, no, às vezes, para o professor de história, ela ficou na discussão das permanências, das durações, né, eu diria na longa duração do Brodel. Hoje, eu acho que nós temos um debate riquíssimo no campo, via discussão de narrativa, e eu estou falando tanto de Koselleck, campos de experiência, horizonte de expectativa, relação regime de historicidade do Artaud, enfim, é um conjunto de discussões teóricas no campo que me parece são ferramentas indispensáveis para o professor de história, né, a se apropriar para operar com elas. Então, um entendimento outro de presente, o presente não só como presença, né, o presente como fonte de significação, por exemplo, prende demandas, né? O que o nosso presente hoje, né, nos coloca, nos interpela como professores, e que em função dele nós vamos buscar no passado, né, ou vamos justamente trabalhar com essas ideias de passado vivo, enfim. Eu acho que isso é importante, que o passado não é, então, algo morto que aconteceu. Eu gosto muito mais de uma expressão que o Ricquer utiliza, da passadidade, enfim, a gente pode também trabalhar nesse sentido. A própria definição de passado, de presente, de futuro, um futuro aberto, né, também cheio de possibilidades, né, um futuro linha reta, pré-estabelecido, enfim. Repensar essas categorias, repensar a relação entre elas, né? E terminando um pouco dizendo que toda aula de história, todo professor de história, quando pensa a sua aula, ele trabalha de alguma forma a partir do presente, né, as questões que ele coloca do presente, é que ele vai fazer um equacionamento entre os campos de experiência, ou seja, os passados, né, a passadidade, os vestígios, os rastros desse passado no presente, com projetos de sociedade, né, de escola, de cidadão, como que a gente quiser, que ele, como professor, ele, como pesquisador, aposta. Então, assim, o que eu quero concluir é que a gente... A minha preocupação maior quando a gente traz a dimensão do afeto, né, é justamente trabalhar, a gente tem que buscar formas, né, que já na seleção desse processo de conhecimento, assim como a forma que eu vou trabalhar esse conhecimento, que essa afetividade, essa dimensão do afeto, da preocupação de fazer com que esse aluno, né, se desloque desse lugar, se repense, né, se situe a partir dessa confronto, dessa narrativa, né, que o seu processo, como diria Ricquer, de refiguração narrativa, esteja por dentro da definição do conhecimento escolar, e não algo além, né, ou aquém desse processo. O que eu estou querendo chamar a atenção é que quando eu estou ensinando qualquer conteúdo de história, eu estou necessariamente produzindo, né, possibilidades de reafirmações, consolidações ou deslocamentos de subjetividades das mais variadas, e aí a nós, como professores, né, de pensarmos possibilidade de deslocar ou não essas subjetividades na aula de história. Eu acho que eu não quero me estender muito, que eu já me estendi, para a gente abrir para o debate, aí eu retomo discussões se forem possíveis. Espero não ter falado muito, muito rápido, porque muito rápido eu sei que eu falei, porque eu falo sempre muito rápido, mas eu espero que eu tenha dado pelo menos a intenção. Quer dizer, o que me parece desafiador nesse momento é trabalhar de forma articulada, e eu quero dizer não binária, não dicotômica, não isto ou aquilo, com uma dimensão do afeto e com a dimensão da ciência, da verdade, né? Eu chamei temporalidade e afeto, poderia substituir, mas a temporalidade, nessa minha fala, nessa minha reflexão, remete necessariamente à dimensão da ciência histórica, de estar no regime do domínio verdadeiro, e o afeto à produção das subjetividades rebeldes. Espero ter sido mais ou menos claro, e agora vamos conversar mesmo.
Por enquanto sou eu que falei, não tem graça. Obrigada, Carmen. Obrigada. Só antes da gente dar sequência aqui às perguntas, apresentar o professor Marcos, está aqui com a gente, nos ajudando. É, acho que ele tem perguntas também, questionamentos, e na sequência a gente vai trazendo também aqui as perguntas do público ou comentários. Alguns comentários a gente já foi colocando aqui na tela, a maioria agradecendo, dando parabéns pela live. Mas eu passo a palavra ao professor Marcos para que possa dar boa noite para a gente e, na sequência, a professora Vitória. Boa noite a todos e todas. Boa noite, Carmen. Muito bom estar com você aqui nesse espaço também. Obrigado, Marcela e Vitória, né, pela oportunidade mais uma vez. A gente entra sempre que for convidado, necessário. Né, estamos aqui para ajudar. Então, já que estamos ocupando espaço, queria aproveitar e conversar um pouco com a Carmen, porque o Serri tem, diz, né, num texto dele, diz que a aula de história é o lugar de colocar conhecimentos históricos em discussão. Né? Então, são conhecimentos oriundos, né, de diversos espaços e que aparecem, né, emergem na sala de aula. Então, a gente coloca esses saberes históricos em relação. E aí, pensando o que você traz para a gente de afeto e conhecimento em posição de não binaridade, né, não de exclusão, como a gente pode pensar em critérios de validação de narrativas em sala de aula, em contexto de polarização política, mas que contemple essa dimensão que você traz para a gente? Como é que fez? Responde? Eu respondo agora hoje. Então, Marcos, é um prazer estar aqui. A gente tem estado mais juntos. Depois que ele foi para a Juiz de Fora, a gente está tendo a oportunidade de fazer várias trocas acadêmicas. Fico contente. Então, eu acho que esse é o desafio, né, Marcos? Primeiro, eu acho que a gente não pode confundir. Por isso que eu talvez traga muito essa dimensão da ciência histórica, né, da necessidade de estar no domínio do verdadeiro, talvez distinções ainda conceituais entre memória e história. Em que sentido? Me parece fundamental, gostei muito da definição que o Fernando Serri traz, né, que eu acho que ensinar a história é colocar em debate as próprias verdades, as próprias, né, o próprio conhecimento que a gente traz para a sala de aula. Eu acho que tem uma dimensão política aí, que você chamou a atenção, que é fundamental. E aí, assim, se a gente parte de um quadro teórico, né, em que não existem verdades absolutas nem prévias, e também não queremos cair no niilismo epistemológico, e tudo vale, né? Nós vamos ter que trabalhar com alguns, eu diria, com alguns princípios éticos, né? Eu acho que a dimensão ética é importante, a ética como sentido, e aí é o limite que dá, é o limite do respeito pelo outro, pela vida do outro, pela sobrevivência. Eu acho que esse é um limite importante, né? Por exemplo, não dá para que tudo seja válido. Porque se não existe uma verdade, não é uma discussão. Essa dimensão da pós-verdade pode levar ao negacionismo, ser extremamente, né, um caminho extremamente derrapante, não é por aí. Mas, ao mesmo tempo, entender, então, como é que a gente trabalha a ideia de verdade, que já é outra dimensão importante que eu não trouxe aqui e não explorei, né? Mas me parece que a escolha, né, é uma escolha ética, e hoje, no mundo de hoje, é importante, né? Então, assim, defender um hábito. Então, por que eu não posso ensinar fascismo na sala de aula, ou seja, a ideologia fascista como uma mais ideologia? Porque são práticas, ideologias que produzem genocídios, que são fisiologias que produzem morte, né? que vinculam ódio, que vinculam ao não respeito pela diferença, pelo outro. Então, acho que o limite é o limite dado por essa ética, né, de um mundo, de uma possibilidade da construção de um comum, que aí é outra discussão também bacana, mas é um comum que não seja propriedade nem pertencimento de ninguém, um comum que não pode ser apropriado, mas que todos, na sua diferença, possam estar lá representados, e vivendo e habitando esse comum, né? Não sei se eu te respondi, Marco, porque você também seria uma questão muito difícil. Tá ótimo, Carmen, obrigado. Certamente isso vai gerando desdobramentos, né? E a Vitória agora tem uma questão para trazer para ti. Bom, boa noite. Vocês estão me ouvindo, gente? Eu estou te ouvindo bem. Sim, eu estou com uns probleminhas técnicos aqui, estou ajustando os aparelhos. Eu acho que, nossa, muito rica a sua apresentação, muitas questões assim, fundamentais, né, para trabalhar no, na prática docente. E aí a pergunta que eu faço é a seguinte, você falou sobre que
o próprio, a atuação do professor envolve a escolha de narrativas, né? E normalmente o que eu queria que eu gostaria de ouvi-la falar sobre quando a formação do professor, quando ele tem a sua própria historicidade, né, no seu tempo e lugar, porque dependendo de quando ele fez a graduação, de quando ele foi formado, de onde ele foi formado, né, porque a gente vê também que as instituições elas vão criar, né, uma enfim, se a gente pode dizer assim, uma cultura ali daquela formação. E aí, o professor, na sua formação, na sua historicidade, vamos dizer assim, ele vai ter uma determinada abordagem, certamente, que tem a ver com toda a sua trajetória, né? E aí, quando a gente fala de vários debates, né, principalmente debates mais recentes, por exemplo, que estão sendo incorporados na discussão historiográfica brasileira, recentes, né, numa certa perspectiva. E como professor, pensando nesse seu lugar de formação, poderia dar conta de estar abarcando outras questões e outras possibilidades narrativas que vá além da sua formação inicial e que envolva esse processo contínuo, vamos dizer assim, né? Como o professor pode agir nesse sentido? Então, Vitória, obrigada pela questão, eu acho ela extremamente importante, atual, e você, acho que você abordou aí dois aspectos que eu queria um pouco distingui-los para melhor responder. Um, você me fala, tem a ver com, e todos os dois têm a ver com a biografização profissional, né? Quer dizer, existe, a gente parte do princípio que esse professor tem uma vida, né? Tem uma trajetória profissional e que, de alguma forma, ela é apresentada por meio também da narrativa, da forma como ele significa essa sua formação, né? Então, tem um trabalho aí que eu acho importante também entender o professor como sujeitos biográficos que se contam e se narram como professores. Para ambos os casos, um você falou um aspecto talvez mais geracional, ou seja, um professor que, né, fez a sua formação inicial em determinado momento, que necessariamente, né, não era o que estava se discutindo naquele momento, as perspectivas historiográficas eram outras, e como é que faz, aí eu acho que você traz uma dimensão bacana, que é da formação continuada. O professor é um sujeito que está sempre estudando, o professor que não gosta de estudar, isso talvez seja mais complicado, cada vez mais a gente sabe nessa relação com estudo, tempo livre. Eu gosto muito dessa ideia de estudar por estudar, não estudar porque a gente vai fazer uma tese, não estudar porque a gente vai fazer a relação com esse conhecimento, ela é permanente. Mas eu gostaria de provocar um pouquinho, que eu acho que também não é só uma questão geracional. Eu fico me perguntando muito, hoje eu estou à frente do Complexo de Formação de Professores na UFRJ, né, que é uma política institucional de formação de professores, e entre os vários aspectos, né, que ela aborda, é uma relação dos institutos responsáveis pelas licenciaturas e a Faculdade de Educação na UFRJ, que seria responsável pelas práticas de ensino, né, além de outras disciplinas das ciências pedagógicas, mas da prática de ensino, da didática geral, da didática específica e da prática do estágio supervisionado. E uma das grandes dificuldades nos cursos de licenciatura, de uma forma geral, não só na UFRJ, e não é só também na área de história, é esses institutos se entenderem também como formadores. Então, a minha pergunta e a minha provocação, muitas vezes, é feita assim, o que, do ponto de vista do debate teórico, né, lá nos institutos de referência, como a gente chama, institutos onde o aluno, né, onde se formam bacharéis, onde se formam pesquisadores, bacharéis em história, mas também licenciados professores de história, por exemplo, como é a questão da temporalidade é trabalhada? Né, se existe uma preocupação maior de trabalhar essas dimensões. Não necessariamente. Então, não é só uma questão geracional, é uma questão também do entendimento e da própria noção, né, do próprio entendimento do que é um curso de licenciatura no nosso país, né? Em algumas instituições, inclusive a própria prática e estágio, estão dentro dos institutos, né? Estão dentro do Instituto de História, não estaria na Faculdade de Educação. Particularmente, eu não vejo problema nenhum. O problema é como é que esse entendimento dos cursos de licenciatura com cursos com identidades próprias, né? Em que é preciso justamente entender qual é o profissional que nós estamos formando e quais são os conhecimentos históricos, científicos, né, da ciência histórica, pelo menos que é preciso garantir que esse professor também, quando chegue na sua aula de didática específica ou de prática de ensino, ele já esteja, de alguma forma, trabalhado.
Isso não é óbvio para muitos cursos, não é óbvio no sentido que muitas vezes essas licenciaturas são percebidas como algo que não é possível evitar, né? Que por legislação caiu no colo muitas vezes, estou talvez falando de situações muito específicas, não quero generalizar, mas que em algumas tende a ser bacharelado de segunda ordem, ou seja, o que eles entendem que é comum para todos é um comum que não é um comum, como eu coloquei anteriormente, como um princípio político que foi construído, negociado, né? Com lutas e disputas, o que é comum na formação desse profissional. É um comum que seria a universalização do que se entende com a formação bacharelística. Então, essa é uma dimensão que eu acho que extrapola, tem a ver com a formação, né? Então, o que eu quis dizer é que tem a ver, sim, com a formação individual, e aí a busca, né, como é que esse professor ele está sempre na relação que ele estabelece com esse conhecimento histórico, né? E das possibilidades, inclusive, que a própria escola onde ele trabalha, as próprias políticas públicas estabelece para que ele possa ter esse contato sempre vivo, né, com o conhecimento histórico, através de formações continuadas, que não deveriam ser, né, nos sábados à noite, ou nos domingos, ou nas férias, mas como fazendo parte, né, justamente, do horário, da carga horária e da carreira desse professor, que esse é outro debate, mas é dessa forma que eu teria. E aí eu acho que isso deveria, né, ser, também, deveria e é uma pauta política importante, mas também do próprio campo de estruturação da docência no país, em que faz com que muitas vezes não é uma questão só de geração, é uma questão do próprio entendimento dos saberes necessários para o currículo de licenciatura em História. Não sei se eu fui clara. São duas dimensões, mas eu acho que as duas importantes para entender, muitas vezes, essa dificuldade do professor estar sempre antenado, né, ou tendo que estar sempre antenado, que às vezes é uma discussão que ele é aquele chato que foi fazer um curso de especialização e volta para uma escola, que ninguém quer saber disso, ele quer trazer novidades. Então, assim, não dá mais para pensar em indivíduos, eu acho, em termos de política de formação, tanto inicial quanto continuada, é preciso pensar em instituições, né, a escola como instituição, como cultura escolar, a universidade como uma instituição formadora, e que o que tem que ser buscado é um terceiro espaço, que não é nem a escola, a universidade que forma esse professor, mas esse espaço que alguns autores, como Zeigner, chama do terceiro espaço, né, que é um entre, que é a incompletude do que uma universidade tem, né, para oferecer. Ela não forma sozinha professores, a escola pública também, ela produz e forma professores, mas também não pode fazê-lo sozinha. Então, nas suas incompletudes, articular esse entre espaço. Isso ainda é um caminho que lá no complexo a gente está tentando construir, mas que me parece que não é apenas, a gente não pode também querer que o professor individualmente busque sua formação. Eu acho que a gente tem, isso é uma discussão política importante. É um direito de um professor estar sempre imerso no campo de possibilidades de estar sempre se relacionando com conhecimentos, com os debates da área. Isso é uma luta importantíssima, infelizmente, no Brasil, e não só, está longe ainda de conseguir, mas não podemos desistir, não, porque eu acho que é por aí. Carmen, na sequência, eu vou trazer duas perguntas. Uma foi feita pelo professor Júlio, que questiona o seguinte: como os afetos podem contribuir para a valorização da diversidade em sala de aula no ensino de história? Então, relacionar o afeto ao debate da diversidade. E o outro, que é um comentário junto, uma pergunta da Mariana Morim, né, nossa colega. Muito bom te escutar, professora Carmen. Eu tenho uma dúvida, mas não sei se vai dar para você responder nessa live. A pergunta é: como você explicaria a diferença entre subjetividade e identidade? A Mariana, inclusive, é autora de um texto muito bom, junto com a professora Ana Maria Monteiro, publicada na revista Currículo Sem Fronteira, que elas pensam na dimensão do afeto nos momentos iniciais, né, da carreira, da profissão, né, profissão professor. Então, deixo essas duas perguntas aí para você na sequência. Não, obrigada pelas questões, obrigada, Mariana, prazer estar aqui com você mesmo, assim, diretamente, saber que você está aí me ouvindo, fazendo questões. Então, Júlio, vou começar pela pergunta do Júlio. Eu acho que é uma aposta importante, né? É a dimensão do afeto, justamente, para trabalhar dimensões da diferença e da diversidade na sala de aula. Eu diria, justamente, aí trazendo um pouco essa articulação que eu estou tentando fazer aqui, né? Pela própria dimensão de afeto com temporalidade. Por exemplo, a gente pode... A diversidade, a palavra diversidade, eu tenho procurar trabalhar, bom, não vou fazer aqui a discussão, mas, assim, a diferença, né? Eu acho que a gente vive o que nós sabemos e que nós precisamos valorizar e não combater a diferença, e que diferença não é sinônimo de desigualdade. Então, essa é a primeira pontuação. O que a gente está defendendo aqui são justamente a possibilidade de pensar em várias possibilidades de habitar esse mundo,
né? E essas possibilidades, elas têm que, de alguma forma, serem respeitadas dentro de uma aula de história e dentro, justamente, né, da forma que a história traz, através, né, justamente, das suas narrativas, a possibilidade dessa inteligibilidade narrativa, de fazer a mobilização das, né, dos campos de experiência, do presente, dos dois anos expectativas. Então, assim, a própria questão da escravidão são temas clássicos na história, mas que precisam ser trabalhados, né, a discussão da ditaduras militares, do civil-militar, enfim, são temas em que, primeiro, a gente tem que sair, trabalhar uma eu diria, para começando para mexer com essa discussão do afeto, o afeto entendendo aí a possibilidade desse se deslocar de um lugar, né, em relação a esses temas, por exemplo. Eu diria que ser afetado por alguma coisa é ser afetado no momento que eu tenho agora a possibilidade, alguma coisa me faz, né, de alguma forma, me desestabiliza nas minhas verdades, desestabiliza nas minhas compreensões, nas minhas leituras de mundo, e me dão elementos, né, para repensar, né, redimensionar e, de alguma forma, me deslocar desses lugares. Né? Eu acho que isso é o sentido do afeto. Então, me parece importante, por exemplo, um primeiro passo é justamente trabalhar, deixar o trabalho da memória acontecer. Ou seja, o silenciamento talvez seja a pior coisa. O não falar, né, o não falar, que algumas vezes é a atitude, muitas vezes, né, não vamos falar, isso é muito polêmico, não vamos falar, porque o esquecimento, né, ele só é possível, ou seja, é preciso fazer o luto de alguns traumas, né, as experiências sensíveis são traumáticas, e o trauma é sem luto, né, sem o luto, não é possível esquecer. O trabalho da memória é esquecer e lembrar, mas não silenciar, né, eu acho que isso é importante. Então, a primeira, trabalhar o afeto, ou seja, trabalhar a possibilidade de você repensar, é justamente não fazer disso um silêncio, né, num apagamento na sua memória. O que é, muitas vezes, isso acontece, principalmente quando se trata dos períodos, né, de todos esses períodos que a gente está falando da imposição de uma narrativa única e o apagamento de outras possibilidades, né, que foram, de alguma forma, abortadas e não se trouxeram para o presente. Né? Então, isso que eu acho que é importante, é o primeiro passo. Eu acho também que a dimensão do afeto permite você, não apenas, né, eu acho que é importante, porque não é para criar uma... Eu acho que é mais do que isso, né? Porque quando você trabalha com temas sensíveis e traz essa dimensão que eu estou querendo colocar aqui do afeto, é mais do que ficar chocado, indignado, né? O aluno, ele justamente ter a possibilidade de refletir sobre isso e o que ele faz com isso para pensar ele no mundo e a vida dele e os posicionamentos dele. Então, eu acho que isso é importante, né? Eu acho que o trabalho do afeto é muito mais de você. Por exemplo, vou dar um exemplo. Você pode dar uma aula brilhante sobre a discussão da ditadura militar, do ponto de vista do comprometimento com a verdade histórica, né? Comprometimento com o trabalho das fontes, trabalhar isso de uma forma extremamente bem organizada, um planejamento de aula maravilhoso, mas ele pode ficar no domínio de um conteúdo, aí eu vou falar conteúdo, mas não no sentido, né, que eu tenho trabalhado, então eu não vou falar não, porque senão eu vou reforçar o que eu quero combater. Mas você pode trazer esse passado de uma forma engessada, fria, né, como diz o Durval. Desencarnada. Né? Então, acho que o grande desafio é não abrir mão do conteúdo, mas dar vida a esse conteúdo. Né? Carne e osso, são sujeitos, são pessoas, são tensões. Por isso que a narrativa é importante. O que é narrar? Narrar é escolher, de alguma forma, e articular personagens, sujeitos históricos, tensões, relações temporais, né? Linguagem. Você, quando narra, você está construindo, né, uma intriga, e essa intriga ela trabalha com emoção, ela trabalha com conceitos, ela faz essa articulação. O que eu acho que é difícil é isso. Não adianta, por exemplo, assim, eu sempre brinco com isso, vou pegar um exemplo. Hoje, se nós conseguimos, no final do ensino médio, né, que os alunos do ensino médio saiam dizendo o racismo tem que ser combatido, já é um avanço. Mas, para isso, ele precisa, né? Eu, mais do que isso, acho que ele precisa, como a gente diz, né? Todo mundo, não basta ser contra o racismo, mas, né? Acho que a ideia é essa, né? É importante trabalhar no sentido de combater um racismo que é estrutural. Estou pegando racismo, mas posso pegar qualquer outro tema que a gente poderia chamar de sensível. Então, o desafio é fazer com que esse aluno consiga ter elementos, e esses elementos também são, por exemplo, discursos historiográficos, como, por exemplo, o mito, né, da democracia racial, por exemplo. Né?
Então, é preciso que as discussões históricas, né, sejam trazidas como argumento para sustentar posições, porque isso é o papel da escola, né? Então, é trabalhar com... É dar elementos, dar possibilidades de conhecimento, e, além disso, outra discussão, é trazer outras possibilidades de perspectivas e de saberes para poder, justamente, em confronto com, né, com aquilo que a gente chamaria do conhecimento canônico em história, ser justamente... É, permitiu que o campo de possibilidades de reflexão desse aluno se amplie, né? Com referências, com argumentações. Por isso que eu digo, nós não estamos aqui, o afeto não tem nada a ver com irracionalidade, com emoção, com paixão desenfreada, que são possibilidades. Isso tem muito a ver com o sujeito cartesiano, né? Kantiano, primeiro, da razão iluminista, o cara que a razão para além dele, né? Uma razão que paira no ar, que determina a sua condição humana. Isso também está sendo questionado, né? A gente, quando fala da morte do sujeito, de alguma forma a gente está trazendo essa discussão. Então, de que sujeito nós estamos falando, né? É, então, acho que eu... E aí vem a pergunta da Mariana, que é super fácil, né? Ela sabe que eu não sei se eu vou... Mas eu acho que são conceitos que se aproximam, mas realmente precisam ser distinguidos, né? Diferenciados. Eu diria, Mariana, que eu uso, pelo menos, tendo a utilizar a palavra subjetividade, até menos eu tenho trabalhado com processos de subjetivação, né? De alguma forma mobilizam tanto posições de sujeito, ou seja, nós, nos nossos processos de subjetivação, nós somos, de alguma forma, também colocados, né, ou somos, de alguma forma, posicionados em determinados espaços, lugares e posições, né, e aí, no caso, somos posicionados como professores, mas mesmo, também temos a discussão das subjetividades políticas, né, daquela questão da agência, do poder de agenciamento, do poder de agir, enfim. Então, a subjetivação, para mim, tem a ver com posições de sujeito e subjetividades políticas. Identidade tem a ver com, dentro desses processos de subjetivação, sejam eles em termos de subjetividade, e aí não fazendo uma diferenciação entre posições, que também mobiliza posições de subjetividades políticas, mas são relações muito mais de pertencimentos, muitas vezes, né? A identidade é muito trabalhada com pertencimentos. E isso pode ser importante na luta política, né? Mas também pode ser um pouco, às vezes, dificultar, talvez, a perspectiva de uma abertura maior em termos de pensar outras possibilidades e outros mundos. Porque existe também, na perspectiva da identidade, né? Processos de fechamento e de exclusão do outro, né? Então, eu cada vez mais tenho trabalhado com a ideia da diferença. Eu acho que a gente produzir a diferença, porque qualquer processo de identificação é um processo de fechamento em que coloca um eu e um nós. Que eu entendo que em determinados momentos da luta política, principalmente nos movimentos sociais, ela é uma categoria importante, mas ela precisa estar sob rasura, como nos disse Stuart Hall. Ou seja, ela ainda é importante para pensar. Mas a gente tem que ter cuidado, porque se a gente pode reatualizar a possibilidade de identidades fixas, homogêneas, né, blocos sólidos, engessados. E quando a gente sabe que hoje também os processos de identificação são plurais, são mais fluidos, né? E que é... Então, eu prefiro pensar, talvez, como diferença, né? Quer dizer, a gente... O social é o campo da diferença, né? O social é a diferença. Que define esse social, essa diferença como campo de significação. Então, qualquer processo de identificação são processos de fechamento de constituições, de fronteiras, que, dependendo do contexto, do momento da luta, elas são boas, mas a gente tem que pensar também que elas podem ser excludentes, e isso a gente tem que também ter cuidado e ficar atento. Não sei se respondi, Mariana, mas isso é um papo para a vida toda, tá? Bom, professora, a gente tem uma pergunta, quer dizer, temos várias perguntas, né, mas tem uma pergunta aqui da Ana Fernandes. Ela pergunta se a professora Carmen, a questão do afeto que a senhora fala se aproxima da questão da empatia histórica. Oi, Ana Fernanda, obrigada pela questão. Eu acho que pode ser, entendeu? Como eu falei, eu sou muito novata nessa discussão de trazer a afetividade, né? Eu brinco lá, agora a gente amanhã até no grupo de pesquisa vai trabalhar um texto do Machlen, que ele reatualiza o mito da caverna. Eu tenho muito um pé numa relação com conhecimento, do ponto de vista mais do científico, da relação, né, do... E aí, essa dimensão do afeto, foi por isso que eu acho que não é à toa, né? Eu acho que tudo que a gente fala, a gente tem um quê de biografia, né? Então, assim,
eu fiz esse movimento aqui na live de trazer um porquê que eu justifico isso, é porque tem muito a ver com o momento que a gente está vivendo, não que essas questões já não existiam antes, né? É óbvio, eu não estou descobrindo o racismo agora, mas eu digo de uma, a forma como está sendo, né, de alguma maneira, escancarada, e, enfim, eu acho que chegou um momento que, que isso nos, se impõe a nós de uma maneira, e que eu estou nomeando isso de afeto, mas que a gente pode chamar de outros nomes, né, de empatia histórica, dependendo do que a gente está chamando de empatia. O que eu só queria sublinhar é que, quando eu falo em afeto, eu estou querendo falar do muito mais do afetar o outro, do afetamento, se existir esse termo, né? Eu acho que existe, inclusive, tem uma PIBIC minha trabalhando com essa ideia, acho que do afetamento, acho que vem lá de Spinoza, inclusive, eu não tenho certeza, mas eu acho que essa ideia de você estar, o afeto é aquilo que nos questiona, que nos obriga a uma resposta, por isso que essa tem a ver muito com a noção também que eu não desenvolvi aqui, né, que é na relação do aprendizagem, né? Eu falei muito mais de uma perspectiva mais do ensino do que da aprendizagem. E a aprendizagem, que para além, muito mais do que uma aquisição de conteúdos entendido como uma linguagem, uma listagem de verdades estabelecidas para todo sempre e absolutas, né? Eu acho que o aprender, a relação do aprender, é a relação justamente dessa reação, dessa resposta que se dá no momento que você é confrontado com situações, com narrativas, né, que você, quando refigura, né, ou seja, o aluno como leitor dessa narrativa histórica que ele é, de alguma forma, interpelado na aula de história, ele possa justamente se deslocar. Eu acho que tem a ver com empatia, porque isso toca, né, toca. Empatia é alguma coisa que você é tocada, né, você não fica indiferente, né, do outro, né, pelo outro, pela vida do outro, né. É uma frase que eu gosto muito, que é uma expressão assim, é você conseguir ser o outro do outro, né? Porque essa palavra outro a gente tem que ter cuidado, né? Como ela é utilizada, porque normalmente o outro é aquele que é a não norma. Nós somos a norma, né? E o outro é o que está fora de uma norma, de uma normatividade. Então, eu acho que é trabalhar nessa ideia do outro, como o outro ser o outro do outro, né? Eu tenho que estar sempre pensando que não é ele que é meu outro, eu também sou o outro dele, porque o que nos, de alguma forma, nos coloca juntos, né? É também a nossa diferença. Então, eu acho que ser empatia também tem que ter essa preocupação, né? E eu acho que a palavra afeto também que tem que trazer isso, né? Dessa capacidade de nos colocarmos sempre como sendo o outro e não como a norma. E eu acho que isso é importante e não é fácil, né? Porque nós somos formados e formatados na perspectiva da normatividade, né? De uma normatividade, de uma norma que muitas vezes é naturalizada e a gente não se dá conta. Não sei se respondi, mas... São só perguntas difíceis. Só tem cabeça aí na live, é tudo cabeção? Que bom, né? Alto nível de debate, excelente. Carmen, só a professora Vitória vai trazer uma pergunta dela na sequência, só queria fazer um comentário rápido aqui. O professor Diego Alves perguntou se o programa ele tem podcast. Não, a gente está investindo nesse formato de live. Todas as gravações estão disponíveis no acervo, no canal do YouTube, do LAPEIS, e também no site do LAPEIS. Então, só para tirar essa dúvida pontual aqui. Professora Vitória, queria trazer uma pergunta na sequência? Tem uma pergunta aqui que eu acabei... Estou procurando, perdi ela aqui no meio das perguntas, mas a pessoa pergunta sobre quais são os elementos necessários para provocar esse afeto, vamos dizer assim. Mas eu não estou achando a pergunta. Se você quiser falar um pouco sobre isso. Eu acho que são... Eu também estou me perguntando, tá? Eu não tenho respostas, não, mas eu acho que é bacana formular perguntas, porque quando a gente formula perguntas é porque alguma coisa já começou lá, né? E eu sempre gosto mais de perguntas do que respostas, né? Porque respostas, normalmente, elas trazem sempre uma falsa ideia de acabamento, uma falsa ideia de solução, de... Então, são sempre pausas, né? São sempre pausas à beira do caminho. Mas, enfim, eu acho que os ingredientes estariam na própria ideia de narrativa. Por exemplo, operar com a ideia de narrativa em história me parece um ingrediente importante, né? E os ingredientes da narrativa para pensar... impossibilidades, inclusive metodológicas, né? E aí não entramos nisso, para fazer essa provocação, né? Para esse afetamento. Então, eu acho que esse é um elemento importante.
E aí é um entendimento do que a gente chama de narratividade, narrativa, que eu acho que também ainda está, não necessariamente é algo, por exemplo, trabalhado na formação desses professores, na formação inicial. Né? Não necessariamente. E aí eu acho que não é a única possibilidade de pensar, né, a história, mas é uma, eu acho que é uma das perspectivas, assim, por exemplo, com as histórias, né, ligadas à biografia, eu acho que retoma a possibilidade de repensar sujeitos históricos, enfim. Eu acho que seria importante. E aí, porque a palavra narrativa, para mim, é uma narrativa que ela é densa, porque ela sintetiza nela várias questões, né? O próprio entendimento de um regime de historicidade que eu escolho, por exemplo, como é que eu, do meu presente, procuro equacionar passado e futuro. Então, de alguma forma, o meu entendimento de passado, o meu entendimento de futuro, o meu entendimento de presente, tudo isso eu acho que são elementos importantes, do ponto de vista teórico, para tentar buscar, né, metodologias, formas de se relacionar com o aluno que possam fazer esse deslocamento. Então, eu diria que, por isso que eu digo, né, um bom professor de história é um bom professor que passeia, assim, que se familiariza, assim, com questões ligadas à teorização da história. Eu não estou falando de historiografia, estou falando de teoria da história, ou seja, entender como é que esse conhecimento é produzido e da didática da história, né, e que aí envolve também toda uma dimensão pedagógica, que aqui a gente não está falando muito, mas que é fundamental. Eu acho que é por aí, mas assim, tem gente, assim, eu recomendo alguns textos, né, que estão aí. Inclusive, tem um dossiê relativamente recente daquela revista História Hoje, da Ampul, sobre essa discussão, temas sensíveis, educação e direitos humanos, organizado pela, eu não sei, agora não vou lembrar o nome, são três colegas que organizaram, muito interessante. Tem toda a reflexão, né, todo o trabalho maravilhoso do professor Durval. Eu sou suspeita, porque sou fã de carteirinha do Durval Muniz Albuquerque, que eu acho que ele tem uma sensibilidade imensa, inclusive rara, entre os historiadores, para pensar o ensino de história. Então, tem uma bibliografia já acumulada, uma produção bacana no campo da história, do ensino de história, que permite trazer, né, várias reflexões com vários temas. O que eu falei, a temática dos temas sensíveis, né, talvez a própria temática da história pública também possa ajudar a pensar isso. Eu acho que nós estamos aí por um caminho. Eu venho junto com a minha tradição de defesa, né, do conteúdo, que eu acho que talvez seja uma contribuição interessante para a gente evitar dicotomias, como já existe no campo do currículo, que eu venho batendo lá, né? Eu acho que a palavra conteúdo, eu não tive tempo de desenvolver aqui, é o momento, quer dizer, ela pode ser pensada como um fluxo de cientificidade na construção do conhecimento escolar incontornável, ou seja, imprescindível, né? Não é esse conteúdo no sentido de um conteudismo, é quando, por exemplo, um professor de história quer ensinar qualquer, digo aí, desde a Revolução Francesa, a Primeira República no Brasil, quando ele fala, isso é um conteúdo, esse conteúdo necessariamente remete esse professor à discussão, ou por uma coisa que ele guardou na sua memória, ou por um debate mais atual, mas a discussão historiográfica, entende? Porque quem produz esse conhecimento de alguma forma, esse conhecimento, né, essas leituras estão nessa debate da ciência, o trabalho das fontes, as temáticas, os recortes, as interlocuções teóricas, enfim. Então, o conteúdo é algo que a gente não pode abrir mão, né? Porque abrir mão dele, né, outros aventureiros lançarão a mão e aí sim reforçarão, como estão sendo feitos na PNCC, por exemplo, né, uma perspectiva instrumentalista, uma perspectiva conteudista, né? Mas nós não podemos, nós, como pesquisadores de ciência e história, abrir mão dele. A gente pode ressignificar, a gente tem que problematizar, ressignificar, colocá-lo sob rasura, né? Eu adoro essa expressão do Chico Hall. A gente, aliás, eu acho que todos os termos hoje no mundo precisam estar sob rasura, né? Mas a gente, esse conteúdo a gente não pode abrir mão. Então, quando a gente quer discutir uma abordagem do ensino da história que vai mais pelo viés da afetividade, dos temas sensíveis, da construção de, né, dos direitos humanos, a minha provocação aqui é fazê-lo sem abrir mão da ideia de conteúdo. Eu acho que se eu posso trazer alguma contribuição, e se essa contribuição ela tem algum sentido, seria essa, né? Porque eu acho que a discussão mesmo em termos dessa temática da afetividade, já tem muita gente bacana discutindo, eu só queria trazer aí a minha contribuição, que é um pouco pensar isso cada vez mais. Eu não estou dizendo que os colegas o fazem excluindo a discussão do conteúdo, mas é quase uma naturalização. Quando a gente quer sair de tudo que a gente chama de história tradicional, a gente põe a palavra conteúdo desse lado, o lado que a gente quer negar, né, como história tradicional, tudo aquilo que a gente quer negar. E eu estou trazendo uma possibilidade da gente reabilitar esse termo.
Eu acho que ele vai ser um grande ganho. A gente tem que disputar ele. Ele tem que ser disputado. Ele não pode ser abandonado, não. Carmen, obrigada novamente. Eu trouxe um comentário da professora Sônia Vanderlei, que disse e agradeceu a oportunidade de ouvir você, né, e de ver como estamos refletindo questões importantes no campo do ensino de história. Parabéns a todos. É, professora Maria Lima aqui também está presente, te assistindo, interagindo aqui no chat. Então, é sempre bom, né, saber que a gente está nessa rede de afeto. Um beijo para as duas. É, então, eu vou fechando por aqui, agradecendo, Carmen, a gente está aqui no horário, para também não, né, não prejudicar aí o andamento de cada um. Agradecer por todas as colocações que foram feitas, agradecer pelas perguntas. E passo a palavra para o professor Marcos e para a Vitória, caso a gente, né, caso vocês também queiram fazer uma finalização agradecendo a presença da Carmen. Pode ser, professor Marcos na Vitória e a Vitória. Perdão, professor Marcos na sequência e a Vitória para o encerramento. Então, queria agradecer mais uma vez a Vitória e a Marcela por confiarem, né, em recorrer a mim quando necessário e. Agradecer a Carmen pela bela explanação, né, pelas inquietudes que trouxe para nós. Uma coisa que a gente já saberia que sairíamos daqui é com essa sensação de que precisamos estudar, de que precisamos pensar em coisas que interpelam, né, nossas práticas, nossas tanto de pesquisa como de ensino. Né? Então, obrigado, Carmen. Certamente as pessoas vão sair daqui mais angustiadas. A boa angústia, aquela coisa que faz a gente avançar, né? Obrigado, boa noite a todos e todas. Bom, eu agradeço muito a presença da professora. Acho que foi um debate muito rico, acho que é super importante essa questão, né, pensar, trazer o conteúdo, né, não abrir mão do conteúdo, porque é com ele que a gente, enfim, é a base, né, também da construção do conhecimento histórico, né? E eu gostaria de dizer para as pessoas que estão perguntando no chat, para você solicitar o certificado, basta acessar o link e preencher o formulário, tá? E eu gostaria de agradecer novamente a presença da professora Carmen, gostaria de agradecer a participação do Marcos Bonfim, e acho que podemos encerrar por aqui, né? O debate está muito bom, mas já deu o tempo, né? Bom, então eu gostaria de encerrar, agradecer novamente a todos e todas, e uma boa noite a todos e todas. Eu posso só dizer uma palavrinha? Pois não. Não, só para agradecer também, eu acho, e parabenizar esse projeto, eu acho bastante bacana, o nome ficou bacana, eu acho que é isso, a gente precisa fazer circular, né, movimentar essas ideias, e eu acho que talvez de tudo que... esses tempos inéditos, né, que o que ele traz de incerteza, de angústia, ele traz uma possibilidade de nós talvez olharmos de uma maneira mais carinhosa, né, para algo que foi Marcela Albene que chegou no grupo, e depois eu tive dois orientandos, que é essa relação com as novas tecnologias, a educação, as novas tecnologias, o ensino de história, mas principalmente a possibilidade que eu acho que está nos oferecendo. Se não tivesse sido isso, talvez esse encontro não teria acontecido. Então, eu quero agradecer e parabenizar essa iniciativa, e dizer que eu também estou muito feliz, eu não sei com quem eu estou conversando, se espero, né, a gente, mas assim, eu acho que outros encontros já acontecerão, outras lives já vão acontecer, a gente se cruza e é isso, eu acho que a gente está juntos aqui, e sempre juntos, né, eu acho que essa frase ela não é retórica, com certeza, para enfrentar isso, juntos seremos sempre mais fortes mesmo. Um beijo bem grande para todos que estão assistindo, que me conhecem, os colegas que estão aqui, que eu agradeço, e a você, Marcela, você, Vitória, ao Marcos, que é um companheiro agora, é um colega, é um parceiro, né, um colaborador enorme, que a gente espero que estejamos juntos aí pela nossa trajetória. Ok? Então, tchau para todos e fiquem bem, fiquem boa em casa. Boa noite, gente. Boa noite. Tchau, boa noite. Vocês me